Bom dia. O Tarcísio me atendeu. É o Sincrocil que é para fazer nela. Sincrocil? É, não é o ECP. Confunde os nomes, né? Tem aí também. Aí, ele falou para fazer o Sincrocil, para fazer o antibiótico. Antibiótico que eu tivesse, pode ser aquele que você falou, ou que eu tivesse aqui, aí eu tenho um refluxacina, vou fazer. Passou um remédio para ele e mandou tirar um colostro e dar para ele beber. Comprei essa mamadeira aqui, ó. Aqui, ó. Isso, tá comigo, né? É, cara, ele vai fortalecendo. Agora, ele não fica em pé. Só fica desse jeito, hein? Só desse jeito. Desde de onde você mamar, vai ter com uma fonte, tadinho. Primeira vez na minha vida que acontece isso. Agora, será que ela limpa com o hormônio, ó? Limpa. O Sincrocil, ele tá contração, ela joga pra fora, né? No domingo ela começou a encher, lembra que eu te falei? Isso. E aí voltou, ela pariu. Olha que coisa estranha. Será que é bom fazer os remédios primeiro ou tirar o leite primeiro? Tirar o leite primeiro, né? Ah, não, é tira primeiro. Aí ela já tá mais calma, né? Mas não tem irmão pra você fazer aí agora, tá? Agora... É tudo músculo. E você já, já viu o bezerro desse jeito, Mauro? Já, tem bezerro que nasce desse jeito aí assim, não levanta, não mama. Só que vive, Mauro? Acho que não vive não, né? Dificilmente. Dificilmente, né? É. Parece que ele não tá com coordenação na musculatura. É, parece que tá... Ele pode ter bebido um pouco de água do parque, né? Com certeza. A gente chegou, ela já tava, né, Juliana? Já. Eu não sei que hora que estourou essa bolsa. Aquele mesmo que nós tirou daquela vaca roxa. Lá em casa, eu acho que você me ajudou lá. Eu te ajudei a cuidar dele, lembra? Isso. Então, aquele lá também deu o que fazer. Só que ele levantava, né? Ele isso levantava aí, e não... Isso daí não tá levantando, não. E não mamava, né? Não tá levantando, não. Mamadeira põe só o leite da mãe ou põe alguma vitamina? Não, só o leite. Aí está lavando só. É, só tô lavando. Não tá nem engolindo? Olha um pouquinho, filho. Oxi, tá muito gelado. Nossa senhora. Tá parando. Olha lá, não tem respiração. Praticamente nada. Engoliu. Acho. Essa.
pessoal. Essa nossa vaca entrou em trabalho de parto ontem, por volta de umas 3 horas da tarde. Quando foi umas 4 horas, 4 e pouquinho, a gente observou que ela não estava conseguindo fazer o parto sozinha. O bezerro estava na posição correta, as patinhas estavam encaminhadas para nascer, mas ela não conseguia que ele nascesse sozinho. Aí eu chamei o senhor José Carlos, que é um vizinho que a gente tem aqui, me ajudou a fazer a retirada do bezerro. Ele nasceu bem fraco ontem já, aí já finalizou o dia, começou a escurecer, deixei. Hoje de manhã, na hora que eu cheguei, ele estava naquela situação que vocês estão vendo ali, ele não levanta, não consegue mamar sozinho. E a mãe também não tinha feito a limpeza do bezerro. Essa secreção que vocês estão vendo aí, que a gente fala palha, na verdade é toda a limpeza uterina, né? E ela limpa isso sozinha. Logo depois que o bezerro nasce, uns 30 minutos, 35 minutos, ela já faz a limpeza do bezerro. E isso não aconteceu. Aí eu liguei para o nosso veterinário, ele recomendou que fizesse uma dose de hormônio, uma dose de antibiótico, para que ajudasse ela a fazer a limpeza. Ela começou agora a ter contração, se Deus quiser, logo ela vai limpar o bezerro. O que você fez, o medicamento que você fez nela então foi hormônio e antibiótico. O hormônio para ela ter a contração e colocar para fora. O hormônio para ela ter a contração e colocar para fora e o antibiótico para já tratar a infecção, né? Então o antibiótico é para isso, para evitar que essa infecção aumente. Se você puxar isso aí, o que acontece? Isso daí está dentro do útero dela, é a bolsa na onde o bezerro é gerado. E isso está grudado na parede do útero dela. Ele sai naturalmente. É a placenta dela. Se eu puxar isso daí, eu posso lesionar, eu posso machucar a parede do útero dela. Aí é pior. Pode dar uma hemorragia, alguma coisa assim. Pode dar uma hemorragia e pode vir para fora. Eu tentar puxar e não conseguir puxar tudo, ficar com dó, por exemplo, e voltar isso. Aí vai entrar em contato aqui, essa bactéria vai lá para dentro, direto na parede que está lesionada. Então aí é pior ainda. Pior. Então não deve. O que pode fazer? Cortar aquilo ali. Cortar o excesso que está para fora já. Se daqui a pouco ela não conseguir, por que que eu estou deixando? Porque aquilo ali está pesando. Então está puxando o que está lá dentro. Conforme ela faz contração, pesa e vai colocando para fora. Mas se demorar muito, como eu já fiz o antibiótico, já fiz o hormônio, eu vou cortar aquilo ali para ela conseguir colocar o restante. Cortar o que está para fora. E se ela não conseguir colocar para fora com essa dose de hormônio, quando você vai fazer outra dose? Não sei, aí é só isso. Aí, ela tem que colocar para fora com essa dose de hormônio. Aí, normalmente ela coloca, porque a gente faz... Normalmente, quando vai induzir um cio, você faz 1 ml. Eu fiz 3 ml de praticamente uma dose máxima. E eu fiz, não faz 10 minutos. Todo remédio intramuscular, ele demora de 15 a 20 minutos para começar a fazer efeito. Então, daqui a pouco, ele vai comer. Nem começou a fazer efeito ainda. Daqui a pouco, e ela já teve a contração, e ela já né? teve uma primeira contração. Aí é um bom sinal. Ela, pessoal, é mais fácil. Ela... provavelmente não vai acontecer nada. Ela vai ficar bem. Ela vai ficar bem. Provavelmente vai limpar, vai acontecer. Agora o garotão lá, aí... Só Deus. É, provavelmente ele não vai resistir. Você vai tirar ele daí agora? Vou deixar ele aí agora. Eu vou tirar essas coisas daqui, que aí eu vou carregar a carreta de cima, pra traçar as outras e deixa ela aí com ele. Até eu carregar o cima. Só aprende vivendo, pessoal. A gente só aprende trabalhando. A gente já passou por várias situações aqui. Essa é a primeira vez que acontece. Infelizmente, é normal acontecer, né? Porque são, não é uma vaca. É 10 vacas, 11 vacas, 12 vacas. Imagina num lugar que tem 300 vacas, 400 vacas. Todas elas vão parir normalmentinho. Até o ser humano... hora que nasce, às vezes alguns não resistem. Animal também é a mesma coisa. Calma.
apertar essa zoa junto aqui, ela vai lá no garoto. Bom pessoal, mais cedo vocês viram no vídeo que eu fiz o hormônio intramuscular, fiz a aplicação do antibiótico conforme a orientação veterinária. Como já faz mais de 4 horas que a gente fez e ela não conseguiu expelir, ele me disse que quando acontece a reversão da placenta é um processo lento, ele me orientou a puxar, eu vou fazer agora, com a força da mão e ver se sai. Se não sair com a minha força leve da mão, é uma ambulância aqui, gente. Aí eu corto o excesso, tá? Então a gente vai ver aqui agora. Não estou fazendo muita força, mas ela está rasgando aqui. Quer que eu seguro? Não, eu mesmo vi. Ah, tá saindo. Aí. Tô bem leve, né? Não tá sangrando. Isso aí é um coágulo só ou é mais? É mais, né? Tem que ser firme, mas não pode ser com força. E nem de uma vez, né? Não. Então eu não sei a força que eu estou fazendo. Pode soltar? Oi? Pode soltar? Pode. Bom, graças a Deus, acredito eu, esse seu cordão umbilical. Parece, né? Parece. E aqui vai um resto da placenta. E agora continuar tratando. Continuar fazendo. Cuidando dela. Né, moleque? É, quantas horas depois que a gente filmou que o bezerrinho morreu? Quantos minutos depois? Filmou? É. 30 minutos. Meia hora depois o bezerrinho já morreu. E chuva! Chuva, minha gente. Olha a gata. Tentando caçar. Ela fica aqui caçando, ó.
muito manso. Tá machucado? Tá machucado? Tô fino. Eu já fui. Curei a correntinha. Olha lá, tá assim. Tá? Rasga. Rasga, né? Olha lá. Aí tem que curar. Ah, tá. Tô vendo. Rasga. Tudo bem. Vendo? Aí, bom, né? Essa época não tem bicho. Mas mesmo assim tem que curar, né? Mas se é uma época que tem bicho, posa bicho, aí... Então não chegou a curar a correntinha, né? Não. Sirene da ambulância. Ai, que frio! Ih, ela vai cagar. Vai ter que lavar tudo de novo. Espirrou merda! Oh, Deus! Ela não para. Ela lava, quer que segure o rabo dela? Hã? Não. Aqui é em família, gente. Tudo em família. Pode andar com ela. Não, não puxa não. É, não. Mas pra onde ela for, você vai. Não, não é pra segurar. Tá vendo, gente? Curada. O paninho tá em cima dela, Luz. Você vai ir. E aí, bonecona? E aí, filha? Agora nós estamos humilhados. Não dá pra gente voltar pra casa por causa da chuva. Nossa, eles estão morrendo de fome. Hoje tá tudo diferente, gente. São... é 1 hora da tarde. Puxa, puxa pra lá. E não ordenhou as vacas ainda, porque... Tá puxando. Peraí, peraí. Vai, tá puxando. Porque o Aparecido ficou... Tô com fome. Aparecido ficou curando, ficou cuidando do bezerro, da vaca. E depois ele teve que ir na cidade levar o motorzinho do tanque que resfria o leite porque tinha parado. Então ele não adiantava nada ele ordenhar as vacas, sendo que o motorzinho não estava funcionando. Por causa das quedas de energia, deu um curto-circuito. E aí então ele levou. Não vai dar. Gente, curte o vídeo, compartilha. E se não é inscrito ainda, se inscreve no canal. Como eu sempre falo, eu mostro a realidade, né? E na vida real acontecem coisas tristes. Hoje pra nós é um dia que tá pesado. O bezerro nasceu ontem e hoje ele veio a óbito. E isso é muito triste quando acontece numa propriedade, principalmente pequena como essa daqui. Em que vocês viram que o trabalho é feito pela família. Mas a gente tem que viver e um dia de cada vez. Um beijo, até o próximo vídeo, se Deus quiser.